Ex-Combo, diretamente de Betim, Minas Gerais, na Copa Leão Dourado. Vou conversar agora com o secretário municipal de esportes de Catas Altas, Demetrios, que está aqui prestigiando o evento, veio com a equipe lá da cidade. Secretário, como é que está o jiu-jitsu lá em Catas Altas? É uma atividade que a gente desenvolve através do mestre Marconi desde 2008. Hoje nós estamos com 3 atletas em nível de competição, que vem dando um resultado bacana para a gente. Todas as competições que a gente costuma estar indo, nós costumamos estar trazendo medalhas. Secretário, eu estou sabendo que a prefeitura agora está montando um time oficial e vai levar o pessoal para a Argentina, no Mercosul. Isso. Esse trabalho que vem sendo desenvolvido aí juntamente com o Marconi no Jiu-Jitsu, com os resultados que nós estamos obtivendo aí, está criando outras competições para esses meninos. E agora, a partir de sexta-feira, nós estamos indo com a nossa equipe para Buenos Aires, está disputando a Copa Mercosul. Que beleza, né? Boa sorte lá pro pessoal lá. Ah, o senhor secretário de esporte, tudo bem, tem um jiu-jitsu, você já apoia. Fala um pouquinho dos outros esportes, como é que está o trabalho lá dos outros esportes também? Olha, a Secretaria de Esporte, a gente tem o esporte como atividade para estar tirando o jovem das ruas, das drogas, para estar dando uma atividade para essa galotada. E o trabalho que vem sendo feito vai gerando os resultados. Aí desse trabalho vai aparecendo os competidores. Uhum. Entendeu? O trabalho vem sendo sério. A gente tem atividade lá do futsal, futebol de campo, no judô. Futuramente lá a gente está querendo a ginástica. Então é um trabalho que vai gerando frutos. Que legal, secretário. Eu queria... Como é que é o nome do prefeito lá? É o nosso prefeito Saulo. Saulo, né? Ele está no primeiro mandato ou no segundo? Nós estamos no primeiro mandato. Primeiro mandato. Eu queria fazer um testemunho meu aqui. A cidade do senhor tem sempre vindo em Minas, tem sempre vindo a equipe aqui. O prefeito lá de Catas Altas tem apoiado o jiu-jitsu. E eu acho que agora, o secretário não vai poder falar isso, mas eu não peço voto para ninguém. Mas é o seguinte, aquelas pessoas que ajudam o jiu-jitsu, o pessoal de Catas Altas aí, chegou a hora agora de fazer a sua parte também. Vamos apoiar aquele pessoal que apoia o jiu-jitsu. Porque nós precisamos dos políticos também. Porque o nosso país é democracia. E no sistema democrático, as pessoas que assumem o poder são através do voto. E nós precisamos de colocar lá em cima aquelas pessoas que apoiam o jiu-jitsu. E a cidade de Catas Altas vem apoiando já há bastante tempo. Eu tenho sempre entrevistado o pessoal de lá. Tem sempre feito medalhas, tem conseguido medalhar. Então isso não é o secretário que está falando, não. É Paulo Jesus que está falando e eu acho que tem que apoiar. Secretário, obrigado por ter vindo aqui. Parabéns por essa iniciativa de estar levando o pessoal lá para o Mercosul. Quer dizer, o pessoal da cidade... O interior de Minas está fazendo investimento importante e levando atletas até para campeonatos internacionais. É um grande passo, né, secretário? Obrigado a vocês e espero em breve estar encontrando com você em Catas Altas para a gente estar levando uma competição dessa nesse nível lá para Catas Altas. Vamos lá, se convidar, eu vou mesmo. Secretário, obrigado. Parabéns aí pelo trabalho de você lá e do prefeito. Como é que é o nome dele? Eu esqueci. Saulo Moraes. Prefeito Saulo Moraes, obrigado aí, viu? Sua Secretaria de Esporte tem trabalhado firme nesses anos. Eu tenho acompanhado, apesar de ser a primeira vez que eu encontro com o secretário, mas tem chegado notícia através dos atletas, elogiando o trabalho de vocês aí. Então, eu acho importante a gente dar esse testemunho também, que o pessoal do jiu-jitsu estava clamando por isso. A autoridade tivesse a coragem de investir no esporte. E já é diante do esporte de combate ficar na moda. Porque esse ano para cá é que a Globo resolveu abraçar e trazer isso aí, é muito bom. Mas o trabalho do senhor aí, prefeito, já era anterior a isso, quer dizer, já tinha uma visão além do alcance. Secretário, obrigado aí, parabéns. E vamos apoiar a galera do jiu-jitsu. Agora chegou a hora da gente chegar junto e trabalhar, e vamos manter quem está ajudando o jiu-jitsu aí, pra gente continuar nos próximos 4 anos aí, né? Na tranquilidade, mandando a galera pra Argentina, pro Mundial. E vou fazer o convite aqui, secretário, pro Brasileiro X-Combat. Vai ser agora no mês de agosto do Rio de Janeiro. Vamos ver se a gente consegue levar essa galera lá. Um brasileiro primoroso, tem uma premiação boa, cinturão pra galera. Tá convidado aí o pessoal. Secretário, obrigado aí, parabéns, prefeito. Paulo Jesus, diretamente do ginásio de Betim, Minas Gerais, na Copa Leão Dourado 2012.